morrendo. Eu tô na igreja, não, tá? Não sei como é que eu tô. Eu não acredito. Só um pouquinho. É um pedacinho aqui, um pedacinho ali, um pedacinho acolá. Não sei cantar inglês, você vai fumar uma coisa dessa linda aqui. Não sei nem que ela é só canto, se tivesse isso ali. Coisinha. Mano, mas aqui não, tá? Você é português, tá? Vem cá, canta bonitinha, canta. Lindinha. Você vai achar que a gente gosta de figarinho, você vai ser essa palavra. Pronto? Ai, Thiago, agora. Mãe, em português é? É assim. Não liga não, é sempre assim. Liga não. Primeiro vai ser falar. É ótimo. Não. Quem vai ser a próxima que vai casar aí? Cristiano. Não, eu tô falando sério, não tô brincando mais. Cristiano mesmo. É você? Bonito.